Olá, gente. E lá vamos nós para mais um episódio. Piada interna aqui com a Keila, da História Sem Fim. Arrumação dos livros. Bom, não, gente, sem zoeira. Ei, Keila. Gente, vamos resolver uma questão muito polêmica, né, Keila? Quando é que eu vou terminar de arrumar esses livros aqui? Gente, não são os livros, né? É apenas uma estante, que é essa que está aqui atrás de mim. E eu vou terminar na sexta-feira, a nossa live de sexta. É, sério? Eu me enganei com o horário, olha. Deixa eu tentar ajustar aqui. Será que faz alguma diferença? Deixa eu ver se eu consigo editar. Espera lá. Deixa eu ver aqui. Que coisa, né, gente? Ah, eu tô muito atrapalhado com essa coisa do tempo, gente. Deixa eu ver. Ah, não, já foi. Já tá aqui como pública e já foi. Ela cancela a programação. Bom. Me atrapalhei, gente. 15 com 16, eu já estava no horário de verão, eu acho. Olha a Carla! Ei, Carla, foi zoeira minha, me confundi com os horários. Olha, gente, eu já tinha me confundido com dias, né? Até com mês. Errei assim de um mês para o outro as coisas, mas com hora foi a primeira vez. Bom, eu sempre tive um problema com o tempo, mas a gente contorna, né? Povo, seguinte. Hoje vou fazer essa arrumação aqui, compartilhar com vocês o que eu tenho aqui nesse monte, né, que tá aqui do meu ladinho. E amanhã, na sexta-feira, tem um monte que é desse tamanhinho. É aquela parte que fica bem por aqui. Aqui, né, aqui é a parte específica sobre a Amazônia. São livros de referência sobre a Amazônia. E aí eu quero. Obrigado, Carla. Muita, muita gentileza. A gentileza tá faltando a Mônica, né? E aí, gente, eu quero compartilhar com vocês os livros de referência sobre a Amazônia, né? Não só com vocês, com as outras pessoas interessadas em estudar a Amazônia. Acho que tem muita gente que fala da Amazônia. Oi, Simone, mas que saudade, menina! Já sei, tava de férias, né? Tava lá no sítio, lá em Abaeté, dando um mergulho lá no rio, dando uma de iara, né? Poxa, bacana. E aí, gente, vai ser legal compartilhar com as pessoas que porventura estiverem interessadas em aprofundar seus conhecimentos sobre a Amazônia, né? Que tenham interesse de ler os livros que eu vou mostrar com muita calma na nossa live tradicional de sexta-feira à noite, tá bom? E aí, vamos começar por aqui, né? Quem é novo no canal? É porque de repente aparece alguém depois, né? Novo. Sinta-se à vontade para se inscrever, é um convite, não é uma convocação ou coisa do tipo, né? Então, gente, continuando aqui, tem esse livrinho aqui, Literatura e Colonialismo, Rotas de Navegação e Comércio, no Fantástico de Murilo Rubião. Murilo Rubião é um autor que me interessa, gente. E aí, quando eu vi. Esse livro, na verdade, não correspondeu às minhas expectativas porque eu foquei muito mais em literatura e colonialismo, né? Eu estava mais interessado no colonialismo nesse momento, quando eu comprei, do que no Murilo Rubião. Então, não correspondeu muito ao que eu desejava, né? Ah, Carla, obrigado. Eu também achei muito interessante esse formato porque foi uma companhia, né? Estava conversando agora mesmo com o Jojoca no telefone, que é muito chato a gente arrumar livro sozinho, né? Então. Foi muito bacana ter a companhia de vocês. E olha, estou surpreso porque tem gente que está assistindo às outras lives ainda, né? As que estão transmitidas já. Fiquei surpreso, realmente, do pessoal querer saber o que que rolou, o que que tem de livro por aqui, né? Mas, de qualquer forma, é um livro que vai ficar na manga no momento que eu for aprofundar mais alguma coisa a respeito sobre o Murilo, a respeito do Murilo Rubião. Já li, está marcadinho, mas não era o que eu esperava, né? Por conta não da falta de qualidade do livro, mas da minha expectativa por conta do título. Esse título, Literatura e Colonialismo, aqui deve ser o título da uma espécie de coleção, né? E não do livro específico, mas valeu pelo Murilo Rubião.
não propriamente pelo colonialismo. No outro dia, dando um balão lá pela Pacatatu, meu amigo Lucival, Jojoca sabe disso, é uma perdição aquele sebo do Lucival, gente. Ele tem um sebo lá no, na garagem da Pacatatu, que assim, os mais chegados são clientes assíduos, né? E aí ele me convidou para ir para lá. Toda vez que eu vou, eu saio endividado. E aí eu tava na correria, cara, não, Lucival, eu tô agoniado, não vou querer nada não. Aí, mas eu fui lá dar aquela espiadela, gente. Do nada, um livro caiu na minha frente. Foi esse livro aqui. Manuscrito de uma Mulher, do Visconde de Toné. Né? Olha, isso é uma pergunta interessante, viu, Carla? Se eu já deixei de ler algum livro, se eu deixo, se eu já deixei de ler um livro quando não supre a expectativa, sem o menor drama, sem o menor peso na consciência. Não sou um leitor que gosta de sofrer, gente. Eu gosto de ler sempre quando a coisa acrescenta, né? E aí, esse livro eu li todo pelo Murilo Rubião, mas eu me decepcionei com a discussão em torno do colonialismo, né? Praticamente nula. Mas o Homi Bhabha me ajudou, né, inclusive com o pós-colonialismo e tudo mais. Bem interessante. Sim, gente, esse livro Manuscrito de Mulher é uma edição da antológica, legendária editora Garnier. E ele é de. Deixa eu olhar a data, gente, dessa edição. De mil. Tem nem a data aqui, gente. É isso. Deixa eu ver aqui, não estou achando a data dele. Ó. Olha, Livraria Alfacinha, do Pará, aqui, olha. Manuel, tá. Não tem nem data, gente. Por aí vocês tiram. O bicho é antigo. Deixa eu ver aqui. É, não tem data. Não tem data, mas olha a carinha dele, né? Provavelmente final do século XIX, gente, pelo aspecto do livro, né? Eu conheço outras edições, outros títulos da Garnier nesse período. E a cara é exatamente essa aqui. Livros luxuosos, capa dura. E aí, gente, o livro caiu na minha frente assim. Aí eu peguei, pô, Lucival, quanto é que é esse aqui? Aí ele pegou, simplesmente me deu de presente. Ganhei uma lá com o Lucival, Jojoca. Né, o livro se jogou. Esse manuscrito de mulher se jogou nas minhas mãos. Literalmente, né? Acender essa outra luz aqui. E aí tá aqui na fila para ler, que eu achei o título também muito interessante, a forma como ele chegou às minhas mãos, né? Eita, caramba, já esqueci. Eita, férias de professor é para se reorganizar e se abastecer das papeladas acumuladas no semestre. Fui fazer isso e a rinite me... Ah, menina, ainda bem que eu não tenho rinite, senão o pessoal ia ver crise ao vivo aqui, Simone. Olha, gente, tem aquela série Nossos Clássicos da editora Agir. Né, que são livros de bolso. Ó, eu já mostrei no outro dia um sobre o Inglês de Souza. Esse é sobre o Machado de Assis. Aliás, é do Machado de Assis. A capa já era também, mas eu guardo aqui no meinho, né? Então, o que que acontece? Esse é o volume de crítica do Machado de Assis. Aqui tem o clássico estudo dele, né? O ensaio dele sobre o instinto de nacionalidade. Então, tem um monte de coisa bacana aqui do Machado de Assis. Nessa perspectiva da crítica, né? Então, eu uso bastante isso aqui, gente. Tem um outro ensaio que eu uso muito aqui, que é o ideal do crítico. O que que o crítico tem que ter como ideal? Por exemplo, tem que ter uma certa objetividade, tem que ter um método, tem que ter uma urbanidade, né? Um urbanismo tem que ser educado, gente, né? Tem que ser coerente, tolerante, imparcial. Tem que ser independente, tudo tá aqui. Oi, Thalia, boa tarde, querida, seja bem-vinda. Tudo já tá aqui no Machado de Assis, uma moderação, tá tudo aqui no Machado de Assis. E aí eu leio, por exemplo, outros críticos que eu admiro, por exemplo, Mário Faustino. Eu tinha um livro do Mário, tem um livro do Mário Faustino, ou tinha, não sei, não tô achando por aqui, ainda não vi, em que eu achei que faltou assim um pouquinho de gentileza dele ao tratar histórias, enfim, ao tratar
Não, vai ter fim. Sexta-feira à noite. Amanhã à noite vai ter fim. Ao tratar, por exemplo, da Cecília Meirelles, né? Então, mas essa é uma outra história. Se tivesse lido com atenção e seguido o cuidado aqui do Machado de Assis, ele não incorreria nesse tipo de postura um tanto quanto indelicada, né? Ou seja, até para chicotear, a gente tem que fazer isso com uma certa elegância, um certo charme, né? Outro dia teve uma formação lá no Augusto Meira, gente. Aí o pessoal que foi dar a formação nos presenteou com um livrinho, ó. Educação Inclusiva de Bolso: O Desafio de Não Deixar Ninguém para Trás. Eu achei mais bonito o subtítulo do que o título, né? Esse é um livro que eu ainda não li, gente. Mas está aqui, né? É importante a gente ler a respeito da inclusão. Não só a inclusão, não só praticar a inclusão numérica, né? Não, deixa o menino aí no meio dos outros. Isso não é inclusão, né? Ah, tem uma coisa aqui no zap, deixa eu olhar aqui. É, olha, gente, a Keila tem esse dom de me deixar curioso. Aí é. Ah, bacana, bacana, eu vou usar, vou usar. Na próxima. Keila. Surpresa, pessoal, vocês vão saber da fofoca só amanhã. Amanhã à noite. Quer dizer, isso se não acontecer no imprevisto, né, gente? Tô de férias, afinal de contas. Então, educação inclusiva de bolso. Aqui na vez. Aí aqui, gente, esse monte aqui é aquilo que a gente pode chamar de balaio de gato, né? Olha, Carla, que bacana. É um tema muito instigante, gente. E desafiador, né? Porque, teoricamente, a gente pode ver uma coisa fechada, mas quando vai para a realidade, cada caso é um caso. Por exemplo, o autismo é surpreendente como são díspares, né? É, os indivíduos com o mesmo espectro. Gente, como eu disse aqui, é uma mistura de várias coisas, né? Esse livrinho aqui, gente, olha só o charme dele, né? Vocês estão me ouvindo bem, gente? Diz aí que aí eu vou contornando as coisas aqui, né? Há 17 anos, Carla. Ei, Carla, procura publicar isso, né? Então, gente, isso aqui é um livro chamado A Arte de Cozinha, por João da Mata. Ah, valeu, Jojoca. Obrigado, Simone, pelo retorno aí. Gente, isso aqui é pura e simplesmente o livro de receitas do cozinheiro do São, ou do Dom João. Tá aqui. Do Dom João, deixa eu ver aqui. Era. Ah, tal, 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 tal. Dois pratos da família real portuguesa. A edição é de 1876. Aí o cozinheiro colocou todas as receitas aqui e saiu esse livro. Eles reproduziram a capa original. Então tem pratos assim bem interessantes. Deixa eu ver uns aqui que eu consiga ler, né? Maneira de preparar a sauce ou molho holandês. Aí, pato ganso recheado e com trufas. Aí vai embora. Pastelinhos de purê de caça. Guarnição para. Aí tem o modo de preparar, tem os ingredientes. Pudim de pão. Então, eu assim, claro que eu folhei, né? Mas eu ganhei lá na imprensa oficial do Estado, né? O Augusto, meu amigo Augusto Henrique, estava por lá e me presenteou, é de 2017. E eu achei uma graça, é claro, né? Muito mais pelo pitoresco, né? Receitas reais, não são receitas virtuais, né, Carla? Muito bacana, gente. E eu guardo, né, aqui com. Tem coisas que a gente tem, ó. Por exemplo, esses livros aqui eu jamais vou lê-los, né? Olha, Alice. Aí, quer dizer, aí esses livros não, né? E essa edição aqui, né? Alice no País das Maravilhas. Gente, isso aqui cabe na palma da mão, aí. Especialmente uma mão grande como a minha, né? E aí, o outro, O Pequeno Príncipe. Tinham outros, bem menores. Isso aqui, talvez na Feira do Livro, venha agora aquela editora, aquela. Os livros em espanhol, mais pequenos del mundo. Então, tem menor do que isso. Lindo, né, gente? E aí, a Sara comprou. Tinha mais, mas não sei que fim levou. A gente vai se mudando, né? Aqui tem as coisas gigantes, ó. Isso aqui é o primeiro sapatinho do Pedro, gente. Tá aqui, ó.
Ele tentou calçar no outro dia, não entrou nem o dedão. Fica aqui. É coisa de pai coruja, gente. Oi, Mônica! Bem-vinda, querida. Menina, tá sentindo tua falta aqui. Ei, gente, vai dando. Mete o dedo nesse like aí, não vai esquecendo, tá bom? Continuando. É, o sapatinho é bem fofinho, olha. É, pai babão, Simone. Ei, Simone, cadê a Sueli, menina? Sabe que quando a gente vê uma quaresma, pensa logo nos demais, né? O Luiz Carlos deve estar só assistindo, né? Que pouco interage por aqui, é o cara da presencial. Olha, gente, tem um livro, tem um estudioso da literatura, Roberto Schwartz, acho que é difícil de falar o sobrenome dele. Eu gosto, né, do trabalho dele, né? Machado de Assis é um mestre na periferia do capitalismo. Ei, Jojoca, que bacana, cara. Eu mandei mensagem para ela, mas ela nem me respondeu. Não sei como é que ela tá. Saudade dela também. Olha, cultura e política. Tem uns ensaios aqui sobre Machado de Assis. Ele é fera nos estudos sobre o Machado de Assis. E aqui é uma antologia de ensaios esparsos, né? Eu gosto pra caramba desse livrinho. Tem coisas importantes, né? Vejam que tá fichado, né? Tem os livros que a gente sabe perfeitamente. Ela tá com a tua mãe na consulta? Ah, importante. Hoje eu já fui para uma consulta também, gente. É, fui ver aí o bobó, como é que tá. Tá indo, ainda vou viver um tempão. Segundo o médico, né? Teve o um número hackeado? Caramba! Poxa! Ah, rapaz, como é que a pessoa se presta a um negócio desse, né, cara? Ficar perturbando a paciência alheia, cara. Prejudicando as pessoas. Ei, um abração aí! O Carlos aí! Tô falando, quando tiver um, sabe que tem pelo menos um outro pertinho. Olha, gente, esse livro aqui do Eduardo Panuela Canizal, Duas Leituras Semióticas, é um trabalho sobre um livro que eu amo, né? Que é O Vidas Secas, do Graciliano Ramos, e um outro que eu nem conhecia, um outro autor que eu não conhecia, do Miguel Ángel Asturias. Né? Conhecia de referência, de ouvir falar, mas não tinha nada lido nada a respeito dele. Um ensaio bem breve, gente, mas muito gostoso e que começa assim: as aberturas de significação decorrentes da ambiguidade das mensagens literárias não são entidades utópicas cuja existência lhes seja garantida pela inefabilidade. Ele define logo o que é um discurso literário, né? Que é demarcado pela ambiguidade, justamente. Gente, a minha rua está em obra. Talvez vocês estejam ouvindo aí o barulho dos tratores. E aí, de carro está com Covid? Caramba! Égua, gente, esse negócio está preocupante, sabe? Está muito preocupante. A gente está perdendo de novo a mão do bolo. E aí é bom se cuidar, né? Sempre máscara, gente, sempre álcool. Sempre álcool. Não estou dizendo para vocês encherem a cara, por favor, né? É para passar na mão. Hoje eu saí distribuindo no elevador quando eu estava descendo lá no hospital. Olha, gente, esse aqui é um livrinho que eu gosto porque é muito portátil, né? Ai, ai, saúde mesmo para ela, Simone, para a gente, né? Para todos nós. Olha, gente, Castro Alves, uma antologia poética do Castro Alves. Vários, olha, os poemas que eu gostei, separei para fazer atividades de leitura com os meus alunos. Mesma coisa com o nosso querido também. Ei, Mônica, tá bom, a gente entende. Tá na missão lá de enfermeira. Beijo, beijo, beijo. Olha, tá voltando com força, infelizmente mesmo, Carla. Olha, gente, aqui é o Gonçalves Dias, Cantos e Recantos, né? Aqui tem alguns dos poemas, veja uma edição com papel jornal, gente, né? Baratinha. Tem uma outra aqui que também é no mesmo porte, né? É material mais barato. E é esse volume aqui, ó. Poesias Completas, de Gonçalves Dias. Aqui o livro está meio baqueado, mas
Perfeitamente útil, né, gente? Que vale é isso. Perfeitamente útil. Então, Gonçalves Dias aqui no pedaço, fazendo presente, gente. Vou colocando aqui, depois eu arrumo ali. Ah, e Mônica, ainda não vai. Gente, a Mônica uma vez me presenteou com um livro que eu não consigo achar. São os Continhos Galantes do Dalton Trevisan. Eu achei outro aqui, ó. O Grande Deflorador, o Dalton Trevisan. Deve estar na casa da minha mãe, Mônica. Esse negócio de ficar com acervo separado é complicado. Muito bacana, gente. O Dalton Trevisan tem uma narrativa muito gostosa, né, Gil? E assim, às vezes desconfortante, né? Mas sempre muito interessante, né? Aí aqui uma edição, eu tenho várias edições do Memórias Póstumas de Brás Cubas. Tenho essa aqui também de bolso, ó, que é da LPM, né? Não sei nem como eu comprei isso, gente. Eu sei lá, não sei, eu acho que eu gostei do desenho da capa, né? E é fetiche, né? Ter mais de uma edição. Bom, esses são os livros menores que ficam ali na parte de cima, gente, onde a estante tem um espaço menor entre uma prateleira e outra. Pois é, a Mônica fez um trabalho, fez uma pesquisa sobre o Dalton Trevisan. Muito bacana. Aqui, gente, é Guy de Maupassant, que é muito conhecido no Brasil por conta de um outro, por exemplo, da Bola de Sebo. Mas ele tem esses contos fantásticos, A Orla e Outras Histórias. A LPM publicou nessa versão pocket, né? A versão de bolso. Tá muito bacana também a antologia, né? Aqui é uma mistura de ficção com realidade, ou pelo menos pseudo-realidade, né? Ele embaralha o discurso científico da época. Muito gostoso. Em algumas narrativas, né? Muito bacana também. O Cláudio Moreno fez um livro para. Como é que é? Tudo. Ah, tá. Não entendi aí. Deve ser conversa cruzada, né? Deu para resolver. Bom, aí deve ser assunto interno, né? Da Carla. Deve ser coisa do clã Ramos. Olha, gente, estudar língua portuguesa pode ser um negócio divertido, né? Então, por exemplo, Prazer das Palavras, do Cláudio Moreno. É um trabalho. Oi, Kellen! Boa tarde, querida. Olha, gente, agora conexão direta com Brasília. As informações do poder. Ai, Kellen. Obrigado, querida. Tá frio aí, Kellen, porque aqui tá um calor infernal, menina. Então, por exemplo, tem uma. Tem, ele vai colocando aqui, olha. Por exemplo, curiosidades, né? Antártica, por exemplo. Aí, no mundo todo, costuma opor-se o Ártico no Polo Norte à Antártica no Polo Sul. No Brasil, porém, há quem prefira a forma Antártida, alegando que Antártica é a cerveja dos dois pinguins. Aí ele vai comentando curiosamente, né? Essas distinções, né? Muito bacana. É uma graça ler esse livro aqui. Muito bacana mesmo. Mais um livro da LPM, né? Que tem um catálogo muito interessante. Olha, nem tô ganhando. O calor tá demais, mano. Jesus. E aí eu acompanhei já, Kellen. É só trapaça, menina. Que horror. Uma vergonha, né? Olha, gente, ontem o pessoal viu o meu livro do Perrot, e aí aqui também tem um volume. Eu tinha os dois, mas não sei que fim levou o outro. Dos contos dos irmãos Grimm, né? Esse aqui é o primeiro volume. Tem um outro volume dessa mesma coleção da LPM. Aqui tem histórias como, claro, A Bela Adormecida, que é destacada no título, né?
Aí João Sortudo, os músicos viajantes, o pássaro dourado, o pescador e sua mulher. Aí aqui o pequeno polegar. Deixa eu pegar as mais conhecidas, né? Os três filhos da sorte, a Branca de Neve, tal, tal. O ganso de ouro, o irmãozinho, a irmãzinha. E aí vai a guardadora de gansos. Tem muitos mais, né? Tá frio e seco. Ah, é horrível, né? Também resseca tudo. Quer dizer, mas não sei se é tão horrível assim, né? A pintura. Mas pelo menos aqui a umidade se mantém, né? Coitado dos livros. Olha, gente, assim como. Vejam que eu não tenho preconceito em relação a editoras, nada disso. Eu já viram os livros de bolso baratos, né? Os livros da LPM. E eu também tenho um monte de livros da Martin Claret, né? Por exemplo, esse aqui, Sonetos de William Shakespeare. Aqui é um dado pitoresco, né? Que eles não separaram os sonetos conforme a forma clássica shakespeariana, né? Então colocaram tudo corrido, ó. Como é a forma do soneto? Quatro estrofes, dois quartetos, dois tercetos. A exceção é exatamente o soneto shakespeariano, que tem três quartetos e no final um dístico. Eles colocaram aqui a marcação do dístico com os dois versos num alinhamento diferente, mas a rigor era para ter um espaçamento entre as estrofes, mas não teve. De qualquer forma, o texto está preservado, né? Deixa eu colocar descosta porque está na numeração. Olha, gente, esse aqui é um livro que eu já até apresentei na outra live. A gente pensar no Gonçalves Dias em poemas como o Ijucapirama, né? Em que ele trata da antropofagia, né? Do ato de devorar o seu adversário, né? E isso está registrado no livro do Hans Staden, que é esse que está aqui na minha mão, Viagem ao Brasil, né? E com detalhes que ele faz. Ele foi prisioneiro, né? De uma tribo que praticava antropofagia. E ele foi uma pessoa que descreveu com detalhes, porque ele testemunhou o sacrifício de outros, né? Muito engraçado, engraçado em termos, né? Não tem nada, nenhuma graça, é força de expressão. Ele fala que se colocava, amarrava o camarada no meio do terreiro, né? É outra palavra, estou usando terreiro, é bem parenses. E aí vinha o camarada por trás e dava uma cacetada, né? Com um porrete, voava logo os miolos, as crianças e as mulheres juntavam. Depois o cara era literalmente empalado, como se fosse um leitão. E aí ele era aberto por trás, e tiravam as vísceras dele, e com isso se fazia um alimento que era servido às mulheres e às crianças, que era o que eles chamavam de mingau. Quem gosta de mingau aí, gente? Olha aqui, ela está comentando. A umidade é alta, por aqui a secura chega a 15%. Caramba, que horror! Não, é puxado, deixa a gente aqui com a nossa umidade. Ó, então, Hans Staden, maravilhoso trabalho. Importante, né, gente? Olha, aí no plano da literatura infanto-juvenil, tem um outro autor de referência que é o La Fontaine, né? Os Grimm e o Perrault se destacaram nos contos de fada. O La Fontaine se destacou com as fábulas, né? Mingau desse jeito, tô fora, né? Ei, Carla, bom mesmo é o mingau de açaí, né, Simone? Diga lá. O de Miriti. Eu só tomo esses dois, gente. Não gosto de mingau de aveia, de nada disso, né? Então, as fábulas de La Fontaine são uma outra obra de referência quando se trata da literatura voltada para leitores iniciantes, não para qualquer tipo de leitor, mas se consagrou na dita literatura infanto-juvenil, né, gente? Olha, esse pessoal todo desses editores podia me contratar para fazer o comercial, né? Aqui o Pedro fala gagal, Keila. Que é o meu gagal, mamãe. Aí lá vai Keila, aí lá vai a Sara fazer o mingau, né? Mo gagal. Tem um outro livro aqui, clássico da literatura brasileira, né? Caramuru, né? Um épico do período Árcade, né? Um período, eu diria, muito mais pré-romântico do que propriamente Árcade, né? Tem aqui essa evocação, esse destaque inicial para a figura do índio, né?
livro de referência e baratinho, né, na Martin Clary. Do Gregório de Matos, ontem eu mostrei uma antologia, né? E eu tenho mais de um, olha, uma outra aqui, também da Martin Clary. Poemas satíricos, né? Teu gogote é, tá bonitona. É, os gatos comem, tomam mingau, é? Caramba! Pouco chique é esses, chiques esses gatinhos daqui. Tua sorte, se eles tomassem açaí, tu ia ver o que é bom pra tosse. Ainda não tá baratinho, né, gente? A gente ainda já vê por aí a R$ 16, até 14, mas não baixa mais do que isso, né? Estão levando muito pra fora. Olha, gente, isso aqui é um romance maravilhoso. Qualquer dia eu vou fazer uma live a respeito dele, né? O Bom Crioulo é um romance brasileiro que tematiza a relação homoafetiva entre dois homens, né? Dois sujeitos, um marinheiro e um grumete, né? Um ajudante de marinheiro, um adolescente. É um livro que despertou, digamos, considerações, despertou a fúria até de alguns críticos, né? E toma açaí, lascou-se, agora eu vi. O negócio estava avacalhado mesmo. Não, eles sabem que é bom. Então, Adolfo Caminha, Bom Crioulo. Termina com um crime passional, né? Olha, gente, essa edição da Carta do Caminha aqui, da Martin Clary, é a tua mãe que paga? E aí, olha, gente, essa edição aqui é muito interessante porque tem o texto facsimilado, aqui, né, tal como está no documento original, ao lado a transcrição e ao final vem uma versão atualizada, elaborada pelo Jaime Cortesão, né? Então, tem notas e tal, é bem interessante, bem bacana, tá? E barata. Olha, isso aqui é da Sara, gente. Comprou numa feira do livro, nem chegou a abrir. Ela já tinha lido, mas ela queria ter o livro. Romeu e Julieta. Ó, ainda tá lacrado. Deixa aqui, Alexandre, não sabe nem por onde anda. Que eu vou monopolizando os livros, gente. Eu vou vendo os livros espalhados por aí, eu vou pegando, né? Então, Curau, caramba. Mingau de aveia, milharina. Ah, gente, eu sou meio, acho que eu não tomo muito mingau porque sou meio traumatizado com esse lance de mingau, sabe? Porque o pessoal dizia que o mingau parecia comigo, muita canela, que é mingau de São João, né? Aí eu caio puto. Então aqui, gente, olha, Broquéis e Faróis do Cruz e Souza, nosso clássico aqui simbolista, né? Essa antologia é bem interessante, reunião dos trabalhos dele. Também clássico da poesia brasileira. Acho que é o clássico mais conhecido do nosso arcadismo, né? Marília de Dirceu. E aqui vem acompanhado das cartas chilenas, né? Que a maior parte da crítica considera que seja de autoria dele, né? Lance mais. É diferente das. Não lírico, né? As cartas chilenas. Isso aqui eu achei até molhou alguma hora dessa, mas está sobrevivendo aqui, gente. Tá? Tomás Antônio Gonzaga. Olha, assim como esses daqui, geralmente eu usava acompanhado do Cruz e Souza. Na verdade, eu usava o Baudelaire para dar aula sobre o Cruz e Souza, né? Cruzando algumas informações e tal. E aqui o clássico do Baudelaire, né? As Flores do Mal. Aqui no meio, gente, um lance pitoresco. Eu tenho as cópias das versões em francês de alguns dos principais poemas, como correspondências, né? Que aí é para o pessoal sentir a sonoridade assim no meu arremedo de francês, né? Opa, um beijão para ela, Keila. Beijo a mãe da Keila, gente. Gente finíssima, saudade dela. Olha, também do Shakespeare. Eu tinha outras edições, acho que devo ter em algum lugar, né? Hamlet. Aqui tem uma frase, gente, que vem muito à minha cabeça, né? Especialmente, por exemplo, agora as pessoas têm usado as armas, né, para se impor, né? E aí,
Nesse livro tem uma passagem que o Hamlet diz o seguinte: meu único punhal será minha palavra. Esse é uma epígrafe da minha vida, gente. Meu único punhal será minha palavra. A hora que eu perder aí a capacidade de contra-argumentar, acabou para mim, A gente que lê tem como contra-argumentar, gente? Quem não lê usa outros calibres, Lamentavelmente. Hamlet. Tem uma passagem também muito engraçada aí, que é quando aparece o fantasma, do pai, Aí o sujeito pergunta: o que foi? Você deixou dinheiro escondido? Dinheiro enterrado, Que aí reza a lenda que a visagem aparece para dizer onde está o tesouro, porque é para libertar sua alma, Olha, gente, outra edição dos Lusíadas, do Camões. Essa daqui é a edição que eu tenho mais rabiscada, Mais marcada, Isso aqui foi o presente do Bogéia. Tem marcações minhas, tem marcações dele. Quando ele se mudou de... Ele vinha passear em Belém, quando ele ia, ele deixava os livros comigo. Quando não, deixava no próprio museu do UFPA, no acervo dele. Isso daqui ele deixou comigo. Ah, esse aqui é um livro do Dostoiévski que eu gosto muito, Triste Vício do Jogo, gente. O Jogador. É um livro bem bacana também. E menor do que o que costuma ser um livro do Dostoiévski, Clássico do nosso romantismo, Lira dos 20 Anos, Álvares de Azevedo. Também na edição da Martin Claret. Vejam que é quase uma coleção da Martin Claret, E Martin Claret, manda aqui uns livros para a gente sortear, manda um patrocínio. Olha, gente, aqui, Fernando Pessoa, Livro aqui da Mensagem. Não poderia faltar aqui Fernando Pessoa no acervo, Então, na edição da Martin Claret. Olha, gente, isso aqui é um livro, é da Sara. Ela é apaixonada, pela Emily Bronte. O Morro dos Ventos Uivantes, Ela tem mais de uma edição, e aí adquiriu também essa, Tenho assim como maior referência provocativa para ler esse livro, claro que é um lance que envolve fantasmas, Isso já chama a minha atenção, mas é o clipe, A música da Kate Bush, Que é do Morro dos Ventos Uivantes. Wait, Cliff, it's me. É Kate, Kate e it's Cliff, Muito bacana, gente. Então aqui é um fetiche literário da Sara. A Sara, gente, a minha esposa, ela é formada em letras, Ela não exerce. Depois ela se formou em educação física, Até brinco com ela que a formação em letras só serviu para ela arranjar marido. Ela me serviu para alguma coisa, E aí, depois ela foi fazer educação física. Quando ela começou a ver o que é a vida de professor, aí ela desistiu. Olha, gente, Ilíada do Homero, Um clássico da literatura ocidental. Maravilhoso livro, Aqui a gente tem, claro, não se enganem, não tem aqui toda a batalha, toda a história, não tem, por exemplo, o Cavalo de Troia. Aqui só vai até o décimo ano, Até os funerais de Heitor, Muito bacana. E aí, para completar o par, Também do Homero, a Odisseia. Isso aqui é uma série diferente, chamava Série Ouro, Eram os livros maiores e mais conceituados, Então, olha aqui, tem até a carteira de estudante da Sara. Que é isso aqui, gente? Olha, tem uma carta que eu escrevi para ela, Deixa eu ver aqui, gente. Olha, eu gostava de escrever cartas. Em 27 de setembro de 2015. Ai, ai, ai.
Mas, rapaz, olha, vou aguardar para mostrar para ela depois. Então, gente, Homero. Foi o Homero que abriu os meus olhos para conseguir, para rever essa carta aqui. E detalhe, né? O Homero era um poeta sério. Fala, Jonatas! Sossegado, meu irmão. Valeu, prazer todo nosso aqui, cara. É sócio, mano. É, não, Carla, eu gostava de escrever. O que quebrou um pouquinho o romantismo foi a impossibilidade de sair de casa. Mas de vez em quando aparecia uma rosa vermelha aqui do nada, não sei como era isso. Agora, se apareceu, o Pedro até come, eu acho. Olha, gente, tem um. Olha só, isso aqui é um clássico da literatura brasileira também. A primeira edição que eu comprei foi um sebo, gente. Isso aqui é o Cortiço do Aluísio Azevedo. E aí, ela é muito fuleira, gente. Mas é da Editora Moderna. É uma edição estudante, né, gente? Baratíssimo para a época e tal. Mas aí, o que aconteceu? Eu tenho outras edições. Mas como essa daqui já está toda marcada, eu continuo usando até hoje, me referindo a ela nos trabalhos que eu escrevo. Eu uso muito Aluísio Azevedo, sabe? Então, tem um apelo aqui, um apelo emocional, né? Foi meu companheiro no tempo que eu era pobre, agora eu sou rico, né? Rico, gente, basta ganhar mais de 3 mil reais no Brasil, é considerado rico, né? Que aí é 10% da população. Que coisa, né? Olha, gente, tem um livro aqui. Um livro. Uma história bacana, sabe? Eu estava lendo, acho que nem acabei de ler, né? Eu dei uma visitada para conhecer um pouquinho do estilo do autor, do Vitor Martins. Não, li de todo. É aventura. Aqui é uma postura engajada, né, gente? No que diz respeito ao universo LGBTQIA+. O Vitor Martins é um escritor que tem uma produção significativa, né? Um escritor é novo, cara. Adorei fazer esse bate-papo com ele. Foi na Feira do Livro de 2019, se não me falha a memória. E assim foi muito bacana conhecê-lo, bater um papo. A meninada foi, gente. Ele tem um monte de leitores aqui no Pará e era um autor que eu não conhecia. Foi bacana essa atividade na Feira do Livro porque me deu a oportunidade de conhecer o trabalho dele, né? Vitor Martins. Muito bacana o livro dele. Tem uma literatura contemporânea, gente, que merece também o nosso olhar, né? Ah, aqui tem dois livros que são muito familiares para vocês, né? Que são os livros do Natan, gente, ó. Lendas e Assombrações do Estado do Pará, que é o mais recente, e esse outro aqui, O Livro Assombroso, né? Tem um outro livro dele que são As Casas Assombradas, uma coisa assim. Esse eu não tenho ainda, tá? Bacana, Natan. Sempre presente, né, gente? Olha, gente, falando a Luiz Azevedo, outra edição aqui. Essa edição eu comprei quando eu era estudante de curso de letras. Então ela está toda marcadona, né? Que é do outro livro clássico dele, Mulato, né? Tá aqui. O Jonathan está comentando aqui. Vou mandar já. Manda aí. Eu não posso falar muito alto, senão prestação e ouve aí, gente, da rua. Eu mandei os meninos dizerem que eu não tava. Gente rica só vive endividada. Olha, gente. Olha o Jonas está comentando. Meu último texto, meu último contato com amor romântico, com alguém que me apaixonei foi quando eu levei um fora de uma moça no CEAM em 2020. Supera, cara, supera, né? Só perde quem joga, Jonathan. Não dá para ganhar todas, né, cara? Vai por mim, vai por mim. Continua investindo aí, né? Investindo em ti primeiro, né? Depois tu vai ver que a coisa vai. O Mulato, Aluísio Azevedo. Gente, olha, Aluísio Azevedo também, né? Aqui. Outra edição do Mulato. Essa coleção foi presente da Aline, foi minha aluna na faculdade, na UFPA, gente. Ela me deu a coleção, são seis, cinco volumes. Aí eu guardo também com carinho e uso, né? Pronto.
Adaptações, gente. Jonatas, pensa só. Hoje eu até pareço mais. Apareço, né? Apareço gente. Mas quando eu era adolescente, gente, eu era tão magro, mas tão magro, que eu de lado não aparecia. Eu parecia assim um desenho que aparece. Não sei se vocês conhecem, mas o desenho é o Parolito. Praticamente é um graveto com uma bolona assim em cima da cabeça. E aí. É, Kelly, olha só, é verdade. Esse negócio de supera aí é da Marília Mendonça mesmo. E aí. Eu só conquistava umas gatinhas quando era tempo de prova, Jonatas. Que aí eu dava aula particular, né, cara? Ah, meu irmão. Então, mulher gosta de homem inteligente, né? Não necessariamente de homem bonito, forte, garboso. Claro que a gente fica mais bonito depois que compra um carro, né? Mas esse é outro departamento. Aqui, gente, adaptações. O Médico e o Monstro, do Stevens, né? O Stevens escreveu esse livro, já é um livro grande e é um clássico, mas ele não escreveu como está nessa edição, né? É uma versão em quadrinho, gente. Tá? Stevenson. E aqui isso é uma coleção, né? Eu tenho só esse, dessa. Que se soma àquela coleção que a Mônica me deu da literatura brasileira, né? Vou até colocar junto, gente. Vai caber bem aqui. Pronto. Vamos lá, tem mais livros aqui. Ah, gente, vocês vão ver os livros que são recolhidos da bagunça da meninada, né? Olha, também tem os livros meus aqui. Nem sabia que estavam aqui, né? Olha, Fios de Memória. O trabalho lá que eu fiz com o seu José Maria Lobato, que é o pai da Neuza, né? Saudosa memória. Saudade desse coroa, gente. Sacana deixou um buraco aí no peito da gente. Mas é a vida, né, gente? Olha, em 2011, quando ainda havia leituras do vestibular, é o velho da lancha, o velho da lancha. É, o velho da lancha não precisa nem fazer muito esforço, né, Keila? Olha, gente, em 2011, o Marques de Carvalho, que é um escritor paraense, também é contemporâneo ao inglês de Souza, escreveu. Aliás, foi indicado para o vestibular. E aí a Pacatatu me contratou, o Armando me convidou para fazer esse livro aqui, ó. Leitura de dois contos paraenses do Marques de Carvalho. Que Bom Marido e Desilusão. Então, é um livro que ainda está em catálogo. Muito bacana. Eu gosto de ter pra caramba dessa, de ter feito essa análise. Da mesma forma, em 2005, como leitura do vestibular, eu preparei aqui os contos selecionados do Inglês de Souza. Olha, Edicarla, boa tarde, Edicarla. Olha, tu já foste até assunto aqui. O pessoal já mandou boas vibrações para ti, para tu te recuperares o quanto antes, né? E a gente tava comentando a respeito de que a coisa tá destrambelhada de novo, né? Esse lance do Covid. Mas olha, te cuida, fica resguardadinho aí. Que Deus te abençoe, que tu esteja daqui a pouco 100% de novo, né? Fica aqui com a gente nessa terapia de grupo que vai te fazer bem também. Olha, gente. Meu primeiro livro, Inglês de Souza em Todas as Letras. Esses livros estão juntos aqui, gente, porque são. De vez em quando eu preciso numa live, eu só faço puxar, eu deixo bem por aqui, né? Os meus livros, os meus títulos. Mas geralmente falta um ou dois, né? Esse foi o primeiro, Inglês de Souza em Todas as Letras. Mais um aqui que vocês conhecem também. Olha, gente, eu vou me organizar. Estou aprendendo a fazer o lance do sorteio, que a gente vai começar a fazer sorteio dos livros, né? No, nas lives do canal, pelo menos em algumas mais especiais, né? Mais especiais, porque todas para mim são especiais, né? É, a Mônica ainda tá aí, menina! Pois é, a Mônica tem praticamente. A Mônica aqui tem minha coleção, gente. Isso aqui, sete ensaios sobre literatura. Né? É, gente, eu tô muito acabado nessa foto. Eu me olho e não me reconheço, cara. Tá doido. Eu pareço o Capitão América antes de tomar a fórmula. Caramba. Esse livro aqui tem muita história, gente. É um divisor de águas, né? Eu tava recomeçando a minha vida depois de uma história. Olha aí, Jonathan, tá vendo? Depois de uma história, um investimento amoroso, sentimental, fracassado, cara. Aí começar tudo do zero é muito puxado, sabe? Mas
Graças a Deus eu estava ferido aí. Não é aquela história de quando casar a Sara? Casei logo com a Sara e sarou, gente. Graças a Deus. Não gosto nem de olhar para trás. E quando eu olho, só para comparar o que é a minha vida hoje e o que foi antes. Como é que eu me permiti, né? Que coisa. Quando a gente está de fora, vê melhor, né? Mas também não vou entrar no lance aqui de revelações sentimentais, né, gente? Ei, Jonathan, tem alguma aí? Agora irei investir nas artes e quem sabe eu encontre alguma obra-prima aí. Rapaz, já está começando, está melhorando o nível das cantadas. Me permita desenhar nosso amor e pintar nossas vidas com um lindo quadro de romance e aventura até o último beijo. É, cara, pô, só foi triste tu começar com o último beijo, terminar com o último beijo. Porra, não fala em último, cara. Pode dar a mão a Goro. Sorteio, que? Pode crer, vamos fazer isso aí, vou organizar. Olha, estudos de literatura da Amazônia, a Judivalda. Ah, é, olha, a Mônica tem réplica aqui, né? Essa é uma parte da estante dela. Olha, gente, a Flávia Savary, que é filha da Olga Savary, me presenteou com alguns dos livros dela. Ela me mandou pelo correio. É, tem um livro da Olga Savary. É tudo no seu tempo mesmo, Simone. Falou a voz da sabedoria, né? A gente, é como diria, já que mostramos tanto aqui, né? Não, só foi uma vez, né? O Fernando Pessoa, tem mais o Camões. Para passar além do bojador, tem que passar além da dor, né? Então já passei, e aí já foi. Se o resto é só bagaceira, gente. Olha, a Flávia escreveu esses livros aqui, gente. Querido amigo, a rosa que gira a roda. Ele é um prêmio, prêmio Ana Maria Machado, né? Brinca, o nome já é possante. E Sangue de Dragão, né? São textos do teatro, gente. Esse aqui é um texto de teatro também, né? Fiquei super feliz com o presente, vou ler e aí. Quem dera, gente, se a gente tivesse tempo para ler tudo aquilo que tem interesse em ler, né? Olha, deixa eu ver. Aí a Mônica comentando. Deixa para lá. Ruim é quando a gente quer que o passado esteja no passado e ele insiste em querer ser presente. Pô, aí é onda braba, né? Olha, gente, tem uma revista aqui que esses meninos vão espalhando e eu vou juntando aqui. Olha, apareceu aqui do nada no meio. O Homem-Formiga. Uma HQ, cara. Eu gosto de ler revista em quadrinhos, gente. Aliás, eu sou um leitor formado, olha que bacana. Formado, né, nas HQs, no tempo que a gente chamava de revistinha, né? Olha lá, vem o Jonathan filosofando, mano, tá aqui. É, a vida é feita de fases. O sol não é até novo. Tive fases boas e ruins, isso fez e fará parte. Graças a tudo, a graça de tudo é aproveitar e fazer valer a pena com as pessoas e coisas certas. A vida é incrível. Olha, Jonas, te falar uma coisa que o Valci Monteiro me disse. Tava meio para baixo, né, cara? Aí ele disse, senta aqui, cara, vamos conversar aqui. Ele não falava muito assim, ele falava mais dele, né? Até quando a gente tava ia conversar, para aconselhar, falar mais dele do que da gente. E aí, mas nesse dia ele tirou uma, mas de vez em quando ele tinha uma sacada assim que, poxa, fazia muita diferença. Aí era coisa de amigo mesmo, sabe? E aí ele disse o seguinte: tu podes estar vivendo o pior momento da tua vida. Pode ter certeza de uma coisa: isso vai passar. Assim como tu podes estar vivendo o melhor momento da tua vida. Pode ter certeza de uma coisa: isso também vai passar. São os altos e baixos, né, gente? Então é isso, a gente tem que estar. Já vai ficando escolado para essa montanha-russa que é a viver, né, gente? Então, Homem-Formiga aqui, livro da meninada aqui de casa, gente, uma revista. Olha, tem um livro que eu adoro, gente, está aqui na minha mão, ó, do Sérgio Caparelli. Saudoso, ele, Carla, nem fala. Olha, gente, 101 poemas para crianças, do Sérgio Caparelli. Tem um vídeo aqui que eu falo a respeito desse livro. Inclusive, faço análise de um poema, que é O Vovô Sapo. Um vovô sapo. É muito bacana.
Olha só esse poema. Olha, ele tem ilustrações. Um poema chamado Casas. Não é o livro do Macite que está aparecendo por aqui. É, ano depois de ano, pelas ruas da cidade, casas de João de Barro botam pingos nos is dos postes de eletricidade. E aí vem. Então, esse aqui é um universo bacana, imagético, poético, para a gente trabalhar com a criança. Instiga a curiosidade, a criatividade, a imaginação. Ó, Sérgio Caparelli arrebentou com esse livro, gente. Né? Ah, tem um outro que eu adoro aqui. Esse daqui eu comprei para ler com o Pedro, gente. Né? Tudo é passageiro, menos o cobrador e o motorista, é aquele. Frase de para-choque de caminhão. É, não, é assim mesmo, Mônica. Aqui é o seguinte, gente. O incrível bicho-homem, do Elias José, né? Olha só um formato. Não, não, eu podia ter um livro nesse formato. Eu acho que quero ter um livro no formato, em todos os formatos, né, gente? E aí é uma historinha bem bacana, né? Tem ilustração e tudo, gente. Olha, bacana. O Pedro já deu uma visitada, né? Vocês vejam que a orelha já está por aqui. E enquanto isso, a obra está com tudo, gente. Deixa eu pegar um monte aqui, gente. Procurei tanto o carregador e não achava. Olha, apareceu aqui, estava no monte dos livros, gente. Que coisa! Livro do Celtinho que ele ganhou, comprou na escola, né? É, não, detox ainda dá a sorte de achar o carregador perdido. Ai, ai. Olha aí, Jonathan. A gente tem que partilhar as reflexões com os amigos, né? Olha, gente. O Ursinho Guto, né? Livro para criança, então daqui a pouco vai chegar também a fase. Já tá nessa fase, né? Vou deixar separado aqui para o Pedro. A gente já leu da Dona Zeneida. Demos dois, né? E aí. Ana Maria Machado, gente. O Veado e a Onça. Também era do Celtinho. O Pedro já deu um jeito de dar uma marinada no livro. Ó. Ele sacou a quarta capa, mas eu coloco aqui no meio. Ferimento de guerra, né, gente? Bonitão, né, Jojoca? E Jonatas, a princípio está marcada a live de amanhã, né? E aí eu vou ver o último monte de livros dessa série, né? Que são os livros que tratam da Amazônia. O que é isso aqui, gente? Ah, sim. Isso aqui é um livro de arte, gente. Traços e transições da arte contemporânea brasileira, né? Ó, o que é que se está fazendo contemporaneamente no Brasil? É um álbum, gente. Lindo demais. Eu gosto pra caramba de ficar vendo as figuras, como diria o caboclo, né? Ei, Jojoca, tu gostaste do livro de arte, mano? Vou separar aqui pra ti, cara. Eu tenho certeza que vai ser mais útil contigo do que comigo. Aqui o Jojoca dá aula de arte, gente. Muita coisa bacana, gente. Lindo. Eu sei quando eu precisar, tu me empresta, tá bom? Só me faz lembrar de te dar. Olha, gente, isso aqui foi um presente. Meu amigo Sidney Rael me encontrou naquele evento lá dos 50 anos do Visagens e Assombrações de Belém e me presenteou com dois livros do compadre dele, Altamir Ferreira de Souza, autor de uma história que ele conta por aqui, que é A Mulher de Preto. Né? Vila do Desterro e Contos do Norte. Tá? Obrigado, Altamir e Sidney. Aqui na minha estante. Olha, gente, uma reflexão sobre a literatura. Antoine Compagnon, que é um estudioso que eu gosto, tem aqui dele o Demônio da teoria, por exemplo, né? Literatura para quê?
né? Ô, Joca, muita gentileza, valeu pelo empréstimo. Tu queres do bolsinho? Só se tu fores meia-noite no cemitério enterrar uma estaca aí, porra, aposta macabra não, tá doido? Maravilhoso esse livro do Companhon, gente. É um livrão, apesar de ser um livrinho, né? O que que temos aqui? Esse livro aqui, gente, é um livro de uma senhora chamada Valmeire Alves de Melo Costa. Chegou às minhas mãos por intermédio do professor Joel Cardoso, nosso amigo, autor daquele livro maravilhoso sobre Nelson Rodrigues que eu mostrei ontem. Crônicas de Marujas e Bois e Pássaros. Marujas, Bois e Pássaros. É um trabalho folclórico a respeito de grupos folclóricos lá de Capanema, gente. Eu vou dar uma lida nesse livro para fazer um videozinho a respeito. Gostaria de fazer um contraponto também com o um livro do Eros, nosso amigo Eros Divino, sobre os botos lá de Maraã, né? Vou deixar até separado aqui, gente. Bíblia de professor de literatura. Ei, Jojoca, vai nessa, mano? Ou é tu que já vai, Jonathan? Ah, o Jonathan que já vai pra missão, né? Abraço, Jonathan. Obrigado, querido. Olha aí o Luiz Carlos. Não, não acredito. Valeu, Luiz Carlos. Luiz Carlos dando ar de sua graça, né? O Luiz Carlos que, olha, símbolo do Luiz Carlos é um L, gente. Não, ele não tem aranha aqui, rapaz, porque a aranha a gente fica de prontidão, porque o Pedro tem medo de aranha, cara. Então, rapaz, é um desespero quando aparece uma aranha, pode ser uma araninha, por menor que seja. Aí, claro que não dou a raquetada na bichinha, né? Eu vou fazendo ela sair pela janela e vou. A dona aranha subiu pela parede, ainda vou cantando com ele, né? Mas no outro dia apareceu o Maranhão na gente. Foi um pavor, aí não teve jeito, né? Tive que cometer um crime ecológico porque estava desesperador o negócio. Gente, poesia brasileira, romantismo é uma antologia, né? Uma antologia de poemas dos principais escritores, poetas românticos. E aí, isso facilita o meu trabalho, né? Eu tenho aquele lá que vocês viram numa live anterior, Literatura Brasileira através dos textos, né? Valeu, Jonathan. Um abraço, filho. Bom trabalho lá, tá? Sim, naquele dia foi você sim que visitou aqui a gente. Fiquei super feliz com a visita do Bruno, né? E agora Luiz Carlos, mano. Brinca. A nata da família Quaresma, toda presente aqui. Então, romantismo brasileiro, gente. Tem um outro livro aqui que é um clássico, né? Já apareceu numa outra edição, junto com. Eu acho que estava junto com o Iracema. Ou era? Acho que sim, acho que sim. Lucíola, do José de Alencar também, né? Isso aqui é a edição que tá toda marcada, né? É um dos meus. Eu acho que é o meu preferido, meu livro preferido do José de Alencar, gente. Lucíola. Até orientei um TCC a respeito dele. Olha, a Cristiane Mesquita, que é a minha aluna, que teve aquele projeto das lives lá na pandemia, que resultou naquele livrinho lá. Né? Com reunindo ensaios dos participantes, publicou também esse livro aqui, gente, que ela organizou. Estudos de literatura de autoria feminina por elas, mulheres escrevendo a respeito de mulheres. Super feliz, fico muito orgulhoso com o sucesso da Cristiane. Da Cris, né? Cris Mesquita. Muito legal. Parabéns, Cris. Feliz demais contigo. Que isso? Ah, gente, isso aqui é o seguinte. São livros meus, né? Histórias de Curupira e histórias de Cobra Grande. Isso aqui já está bem surrado, que isso aqui é o do Celtinho, né? Ele deixa jogado por aí, eu pego e guardo, né? Pois é, o pessoal tá dando ar da graça, né? Não tá só tombando banho de sol. Keila. E a gente, essa daqui é uma edição que eu guardo porque é a primeira edição, a primeira tiragem, né? Que é grampeada. Saiu uma nova versão agora que tem aquela lombadinha, né? Então não tem mais o grampo, né? Não, Joroca, fica mais bonito, né, mano? Muito bacana. Vou deixar aqui. Olha, também livros meus, gente, ó.
Isso aqui, autografado pro Celtinho. Olha, escrevi para ele, a loira do banheiro, gente. Eu autografei aqui dizendo o seguinte: Celtinho, foste o primeiro a ouvir a história e és o primeiro a agarrar esta loira do banheiro, né? Boa leitura, filho, abraço e tal. Belém, 24 de maio de 2017. É, a gente passa muito rápido. Muito rápido. Rápido mesmo. Bota rápido nisso, né? E aqui um que vocês conhecem também, um olhar sobre Belém do Grão-Pará, do Dalcídio Jurandir. Esse aqui é para Sara. Gente, olha só, ego, isso aqui eu vou. Revelações aqui. O Curupira, não vai te perder, de Carlos, esse negócio do Curupira. Olha, gente, esse livro aqui eu dei para Sara, porque assim, você, o pessoal que foi meu aluno sabe que eu sou assim muito desprendido, né? Materialmente das coisas. Então, eu, de vez em quando, eu sorteio livro para os alunos, eu apresentei os alunos que ficam mais chegados. A Keila e a Mônica sabem bem disso. E aí, eu presenteei a Sara, vejam só, em 15 de março de 2012. Nós começamos a namorar em 2014. Aqui, ela era minha aluna, minha amiga. Coloquei aqui para ela: para a querida Sara, com carinho e votos de sucesso na nova jornada no mundo das letras. Beijão carinhoso, Paulo Maués Corrêa, Belém, 15/3/2012. E pronto. Né? Olha só como o mundo dá voltas e surpreende a gente, né, gente? Caramba, olha só. Muita coisa, né, gente? Passou um filme aqui na minha cabeça, gente. Ai, não, brincadeira. Olha, aqui ela está fazendo campanha para Kellen. Vamos dar um jeitinho, Kellen. Ah, não, é para ele, Carla. Cadê a Kellen, gente? Será que ela foi tomar o. Tá que nem eu? Foi, né? Tem que dar uma hidratada, gente. Né? Imagina lá que tá secão. Caramba, não. Abafa. Gente, o Celtinho tá com as primas lá no tanquinho. Estão fazendo maior zoada. Olha, gente, tem um livro aqui que eu gosto pra caramba de usar com a formação de leitores, por conta de um tópico que trata de leitura, que é esse livro de metodologia, Como Fazer uma Monografia, do Delcio Salomão. Um livro bem bacana, recomendo. Mais uma herança lá do Ipiranga, né? Fica aqui. Ah, olha, outro exemplar. Olha, vou até separar esse aqui, gente. Deixa eu ver se é esse que está autografado. Não. Esse aqui, Conversas Literárias, o livro da Cris. Eu vou separar para a gente sortear, tá bom? Tem esse. Ah, aqui tem uns lances de mitologia bem interessante, gente. Né? Não, não é esse, é outro que eu vou mostrar. Esse aqui, gente, é um livro chamado Ri, A Chave do Entendimento. E olha aí, Carla, agora começaram as revelações, gente. Também fui aluna do meu marido de violão clássico. Me apaixonei forever. Bom, negócio do camarada querer tocar o violão, né, Kelly? Ele, Carla, aí já foi, né? Bom, que legal, que legal. Acho que não vai se perder nos livros, pois ninguém vai querer te procurar. Não, aqui eu não me perco, não. Nos casos. Olha, gente, esse livro aqui é uma. Ontem até falei pro pessoal que a minha perspectiva favorita é a freudiana, né? Mas eu tive uma fase de curiosidade em relação. Olha, até caiu a cabeça do carregador. Vou conectar aqui para ligar aqui o carregar o celular que está descarregando. E aí, gente, até teve. Eu tive minha fase junguiana, né? Continuo mais com mais afinidade com o Freud, claro, né? Mas eu reconheço, não discrimino aí a. Interessante, né? O trabalho também. Oi, Kellen! Sei que já tivesse te mandado lá para tomar um. Dar uma hidratada, né? Até mostrei aqui o meu aparelho de oxigênio, né? Que é pra.
Isso aqui é um exercício que a Fono me recomendou, gente. A Paula Mendes, minha amiga querida lá do Augusto Meira, que cuida da minha saúde vocal, né? E aí, esse livro aqui, A Chave do Entendimento da Psicologia Masculina, gente, trabalha a psicologia masculina a partir da história da demanda do Santo Graal. É um livro do Robert Johnson. E ele tem um outro, que é esse aqui, She. Ele, né? He, She, ela, que é a chave do entendimento da psicologia feminina. E aqui, isso é feito a partir do mito de Eros, Psique e Afrodite. Até usei esse livro numa live super interessante, né? Que a gente trabalhou exatamente essa tríade, Eros, Psique e Afrodite. Até recomendo, gente. A live até caiu, a gente abriu uma segunda sessão para concluir. Foi muito bacana. Olha, que ela sabe, né? E tem um I também, a chave do entendimento na psicologia do casal. Oi, Eucilene, boa tarde, querida. Olha só essas visitas inesperadas, que bacana. Bem-vinda, viu? Esse terceiro, a chave do entendimento da psicologia do casal, é a partir da história de Tristão e Isolda. Eu já li também, mas não tenho. Eu tinha, mas não sei que fim levou, gente. Quer dizer, até sei, né? Olha, na mitologia, aqui juntando dois temas que eu adoro, né? Estudar. Mito e sexualidade, do Jamaica Highwater. Bem interessante também, gente. Muito bacana. Aqui ele trabalha com as configurações de corpo. Então, por exemplo, o corpo como mulher, o corpo como homem, o corpo como pecado, o corpo como amante, o corpo como máquina, o corpo como mercadoria, o corpo como arma. E aí vai passeando pelas diversas perspectivas mitológicas. É maravilhoso, gente. Recomendo, viu? Mitologia grega também. Aqui, do George Zacarax, né, que é a genealogia das suas dinastias, né? Das dinastias na mitologia grega. É bacana que ele vai discursando, mas ao final também ele apresenta esquemas, ó. Tem todo um quadro aqui, né? Umas árvores, as árvores genealógicas mesmo. Super bacana. No miolo também tem algumas. Ele vai trabalhando conforme, ele vai montando conforme ele vai discursando. É muito joia, gente. Muito joia, né? Livro para quem ama mitologia. Também para quem ama mitologia, gente, já até mostrei isso aqui na outra live. Clássicos Jackson, né? Esse livro aqui, e tá todo esculhambado, mas assim, só essa capinha, né? Aqui é o volume só com as tragédias gregas, gente. Édipo Rei, Medeia, Prometeu Acorrentado, né? Orestia, Alceste, todas as grandes tragédias dos três grandes clássicos, né, dos trágicos gregos, é o Ésquilo, Sófocles e o Eurípides. Os três aqui. Eu vou usar isso no próximo semestre, gente. Eu vou dar oficina de letramento literário. Tristão e Isolda, maravilhoso, né, Mônica? Tem um filme também que é muito lindo. No letramento literário lá no Augusto Meira, eu vou começar, gente. Vou conversar com os alunos. A gente começa pela Amazônia, porque agosto vai ser o mês de folclore. Então seria um curso de lendas amazônicas, né, de imaginário. Ou a gente começa pela formação humanística, exatamente com as tragédias. E aí são cinco turmas. São quatro turmas. E eu tenho uma aula por semana. Então, em cada uma dessas aulas que eu quero fazer registrado e transmitido aqui pelo canal, eu vou trabalhar uma tragédia. E depois eu quero gravar com os alunos leituras dramáticas, cada um sendo um personagem, e aí aparecendo no seu devido momento, a gente gravando isso tudo e compartilhando aqui no canal. Tem uma coisa muito interessante que eu vou logo antecipando, gente. Aqui a primeira tragédia é o Prometeu Acorrentado. Tem vários personagens, mas tem um personagem que se destaca. Olha os personagens: o poder, a violência, e aí entre parênteses, personagem muda, porque a violência não precisa falar para se fazer presente. Que coisa atualíssima, né, gente? E se ela fala, a coisa é pior. Nós temos testemunhado isso, né? Então, tragédias gregas. Em breve vocês vão ter mais intimidade com
com esse material, cai aqui a aba dele, né? Então, gente, tem um livro aqui que eu vi uma referência. Oi, filho, o pessoal tá na piscina, vai. Vai correndo. Não, mas não tá chovendo, não. Vai lá, vai lá. Tá chovendo. Olha, gente, não, vou avisar. Keila e Mônica, né? Olha, gente, esse livro aqui, Eros, Tecelão de Mitos, trata da poética de Safo, né? Esse é um livro, gente, eu vi uma referência a respeito dele no livro do... É uma poética do imaginário do Paz Loureiro. E aí eu encontrei esse livro, eu comprei, ainda não tive tempo de ler. Vocês vejam que é um livro imenso, né? Mas é um livro, pelas referências que eu já li, e dei uma folheada, né? É um livro que merece uma leitura muito atenta, né? Então, o título é maravilhoso, né? Começa já seduzindo a gente. Eros, Tecelão de Mitos. Tá na vez aqui, né? Aliás, tem muito livro na vez, né, gente? Olha, esse é um livro que vocês já viram numa live que eu mostrei a bibliografia sobre o Dalcídio, né? Olha a Kellen falando um negócio interessante. O dog da minha mãe se chama Thanos por causa da raça e tamanho do... É um Rottweiler? Thanos? É, por causa do Thanos do filme, né? Olha só. Gente, isso aqui... Dalcídio Jurandir, reunião de trabalhos sobre o Dalcídio, documentos importantíssimos, né? Depoimentos maravilhosos, que é um clássico, né? Uma referência obrigatória para quem quer conhecer um pouquinho do Dalcídio. Ele fica bem aqui, gente. Fica de cara para o Dalcídio, né? Dá para ver o Dalcídio aqui de longe. Pena que não dá para ficar assim, para o Dalcídio não ficar deitado, né? Mas, normal. Tem um monte aqui, gente. Ah, isso aqui é uma graça do Pedro, né, gente? Coleção. Se eu catalogo os livros, ah, não faço isso, Carla. Não tenho essa catimônia, né? Olha, aquela é fazendeira, gente. Quando eu falo assim, lote, são os bons hectares, né? Pois é, eu não catalogo, não tenho esse cuidado, Carla. Não tem essa paciência, na verdade, né? Olha aí, chegando o canal na área. Valeu. O canal é o canal, diz o teu nome aí, que eu sempre me confundo. Eu acabo dizendo o nome trocado, que acaba entrando um monte de canal aqui, né? Olha, gente, isso aqui é um livro maravilhoso. Maurício de Souza, né, gente? É uma coleção de folclore, né? Uma fotinha no Face, com o livro. Ah, não sei se é comigo, Kellen. Né? Ah, é uma foto da Mônica com o doguinho, né? É o Wellington, valeu, Wellington. Ei, rapaz, esse negócio de codinome. Confundo, outro dia eu te chamei de Mauro, né? Porque também tem um outro aluno meu, Mauro, que entra como canal aqui. Aqui é o seguinte, bem-vindo, meu irmão. Gente, esse aqui é livro maravilhoso para criança, né? História curta, e aí. O livro já está todo esculhambado, que o Pedro já amassou até a cara aqui da cobrinha. Ele fica assim, né? Assim, as outras páginas já não estão mais ficando, né? Coisa do... Acidente de trabalho, na verdade. Deixa eu ver se está bem enquadrado aqui. Ah, tá. Olha lá. Esse aqui é da Boitatá. Não, da Cobra Norato, que tem da Boitatá também. Tem várias. E aí eu vou salvando daí da fúria do Pedro. Tem um livro aqui, gente, que eu revisei, ganhei o um exemplar, fiquei, né, que é do Mário Sérgio Beltrão Pamplona, né, professor da Universidade Federal do Pará, e advogado. Então, de vez em quando, eu reviso os trabalhos do pessoal de direito. Dispensa coletiva, falácia da prevalência do negociado sobre o legislado. Isso aqui é um, vejam, que parece que é outro idioma, né, gente? Aí ele me presenteou com Eu revisei, ele mandou para a editora e me presenteou com. Eu guardo com carinho, né? Foi me dado com carinho.
Ah, gente, isso aqui é importante, olha. Tá misturado aqui no meio porque eu peguei para mostrar em alguma live, né? Que é um caderno. Um caderno que pura e simplesmente é, gente, o caderno de anotações do Valci. O Luiz Carlos está comentando aqui. Eu tenho uns 456 bonecos no meu quarto. Sério? Ei, Luiz Carlos, faz um vídeo aí pra gente compartilhar aqui. Que bonecos são esses, cara? Da Baitetuba, deve ter boneco de Miriti no meio, é boneco de super-herói. Como é que é isso, cara? Olha isso. Esse é colecionador, que ele cataloga, mano. Tem até numeração exata. Então, gente, isso aqui é Valcizinho na área. Caderno do meu amigo. Esse aqui é de 2009 a 2015. Contabilidade doméstica. Olha só como o cara era organizado nesse negócio, né? Então, olha, tem uma outra. Tem vários aqui, gente. Olha isso. Outra agenda dele de 2006. Gente, isso aqui está disponível para pesquisadores que quiserem consultar. Entenderam? Olha, ele foi ao cinema, gente. Olha isso. Foi, deixa eu ver a data aqui. Deixa eu ver se dá para saber a data. Ego, não aparece a data, gente. Ah, não, tá aqui. 1/3/2006. A sessão de 4h50. Não dá para saber o nome do cinema, mas tá aqui, gente. O filme que ele foi ver, A Mulher contra Hitler. Aliás, a Segunda Guerra Mundial era um dos temas preferidos de leitura do Valci. Eu tenho, gente, a bibliografia dele toda. Marvel DC, poxa, bacana. Ê, Luiz Carlos, grava aí um vídeo para a gente compartilhar por aqui. Então, gente, eu tenho a bibliografia dele, a parte da biblioteca dele que tratava da Segunda Guerra Mundial. Eu vou separar e vou fazer um vídeo especial, gente, para mostrar para vocês. Então aqui é a de 2006. Agenda mesmo. Aí tem um caderno de contabilidade. Ó, 84 até 86. Deixa eu tirar o pozinho daqui. Puxa, gente, que é isso? Deixa eu deixar separado aqui, eu vou colocar junto com os outros. Mas, rapaz, olha só, a gente vai arrumando. Para saber das coisas, para descobrir as coisas, né? Fale, Sandro! Um abraço, meu irmão! Valeu! Saúde, sucesso pra gente, mano! Olha, gente, aqui dois trabalhos sobre o Dalcide Jurandir. Rosa Assis e Ana Cerqueira. Evenchuva, um glossário de Dalcide Jurandir. E aqui, só da Rosa Assis, a Fala Cabocla em Passagem dos Inocentes. Deixa eu enquadrar melhor. Tá aqui. Né? Me escondi aqui. Trabalhos importantes sobre o Dalcide Jurandir. Vou colocar bem pra cá. Tem mais coisas aqui. Olha, esse Amazônia entre ensaios aqui também sobre o Dalcídio. Um livro que é do Grupo Macunaíma, organização do Heleno, Luiz Heleno Montorio de Castilho, que é o nosso coordenador, e o Tom Ribeiro dos Santos, eu e a Sheila Maués Otiello. Né? Amazônia entre ensaios 2, que é só sobre o Dalcídio Jurandir. Aqui, ó, terminar. Deixa eu colocar junto aqui com os meus. Pronto. Ah, gente, isso aqui é uma sequência só Dalcídio. Já fiz até uma live. Vou só limpar e mostrar rapidamente para vocês, né? Sessenta anos do romance O Marajó. A UNAMA fez esse livro aqui, Estudos Comemorativos. A organização é da professora Rosa Assis. Né? Tem ensaios aqui de gente muito bacana, Aldemaro Taranto Goulart, né? O Ajós Fares, o Paulo Nunes, né? A própria Rosa Assis, a professora Marli Furtado, o Gunther Pressler também está aqui, o Luiz Heleno também está, a professora Elizabeth Vidal, a Mônica conhece bem. Né? Então, são autores que dedicaram sua atenção a esse romance em particular, e que foram reunidos aqui. Muito legal, né? Aqui. Ah, deixa eu ver os comentários, gente.
Deixa eu ver. Não, vai até o final do mês? Ah, não, a feira lá não foi até o final do mês. Foi até sábado, né? Sandro, depois eu te falo o que que aconteceu. Pra eu não poder ir, cara. Olha, gente, isso aqui é uma revista do Espírito Santo que tem um ensaio do Bogéia a respeito do Dalcídio Jurandir. Acho que só eu no estado do Pará tenho essa revista. Talvez o Paulo Nunes tenha, né? Aqui, livro, olha a molecada fazendo barulho. Linda Norcelina, Pranto por Dalcídio Jurandir, né? Clássico, livro de memórias, né? Ah, isso aqui é um clássico também da recepção da obra do Dalcídio Jurandir, né? Falar em Paulo Nunes, está aqui. Pedra de Encantaria, Paulo Nunes, né? Aqui é um ensaio, é um formato editorial que comporta dois livros, gente. Né? Assim é do Paulo Nunes, assim é da Joyce Fares. A Joyce, que, né, Deus abençoe, está com problema de saúde, né? E aí é nossas orações para ela, né, gente? Tá? Paulo Nunes escrevendo sobre Chove nos Campos de Cachoeira, nesse livro que está cunhado o conceito de aconarrativa, gente, que eu adorei essa parada, né? Depois eu fui estendendo, fui aplicando a literatura da Amazônia quase toda, gente. É muito encharcado. Dani Maia, muito bem-vindo. Muito grato pela presença. Ego, tu tens o Robocop, Luiz Carlos? Caramba! Não, rapaz, tens que gravar um. Ei, ei, ei! Luiz Carlos, vamos fazer uma live para falar desse negócio aí. Antes era retrô, né? Era nerd, agora é geek, né? Tu és geek e talvez nem sabias disso. Gente, Leituras da Obsidianas, mais uma colaboração da Universidade da Amazônia para a recepção da obra do Inglês de Souza. Aqui é o Marcos Vinícius Leite, que é organizador. Né? Outra obra que tem o selo da UNAMA, gente, né? O ensaio, são uma coletânea de ensaios, diversidade cultural, diálogos literários. Quem organizou foi o Paulo Nunes. São temas variados, né? Professor Alonso Júnior publicou com seus alunos essa obra aqui pela editora Pacatatu, gente. É uma antologia também de artigos sobre o Dalcídio. Né? É, pois é, muito caro, menino. As coisas são caras, esses desenhos são, esses bonecos são caros. Olha, tu tens uma fortuna, Luiz Carlos, né? Que aí tem um valor inestimável, né? Que é o valor sentimental. Gente, só tem um pouquinho aqui. E aí a gente vai finalizar essa missão. Agradeço aí todo mundo que teve a paciência, né? E aí, poxa, foi interagindo. Não esquecer, gente, de meter o dedo aí no like, né? Então, quem não está inscrito, fica o convite. Recomendem para os amigos, né? Essa sessão de arrumação de livros na estante vai ter fim e vai ser na live da sexta-feira. O Darth Vader, caramba, não acredito. É, Luiz Carlos, tem que conversar, mano. Gente, o meu amigo Daniel da Rocha Leite, escritor, vocês conhecem já, vimos aqui vários livros dele. Aí de Carla tem o Yoda, essa foi Yoda, menina, olha só. Isso, deixar o like, de Carla, não pode marcar essa bobeira. Gente, o Daniel, eu estava revisando um livro dele, que é o Burburinho, e aí eu fui ao apartamento dele. E ele me presenteou com esse livro, Entre a Selva e a Corte, Novos Olhares sobre Vieira. Isso aqui é a recepção da obra do Antônio Vieira, do padre Antônio Vieira. São vários estudos. Fiquei super feliz porque é um livro que foi editado em Portugal. Ele estava fazendo o doutorado na Europa. E aí ele trouxe esse livro e me presenteou com ele. Obrigado, Daniel. Né? Aqui, gente, esse livro aqui
Poesia e ficção na Amazônia brasileira. Gabriel Arcanjo Santos de Albuquerque e Maria de Fátima do Nascimento, um é professor da Universidade do Amazonas e a professora Fátima é professora aqui no curso de letras da UFPA. Eles organizaram esse livro. Quem me deu foi o Gabriel. Ele participou de um evento aqui do qual eu participei também e a gente trocou alguns livros. Ele me presenteou com esse, né? Saber um pouquinho o que que o pessoal está fazendo, né, nesse trânsito Pará-Amazonas, né? Deixa eu ver aqui. Ah, o Daniel, muito chique. Fala, Jojoca! Sei que tivesse saído, mano. O Daniel é um chique demais. Pô, foi muito bacana encontrar o Daniel naquele evento, cara. Esse livro aqui, gente, trata do município de Maués. Eu ainda não li, né? Ele chegou há pouco tempo às minhas mãos. Eu nem lembro por que Portas e Travessas, né? Mas eu acho que eu comprei por causa do nome Maués, Terra, Gente, Memórias, né? Maués, vocês sabem, né? Tem a tribo, né? A nação indígena dos Maués, que é aqui tem a versão mais famosa da lenda do Guaraná, por exemplo, né? É Maués, né, aquilo. Então, vejam, tem várias motivações para a gente comprar um livro, né, gente? Às vezes é a capa, às vezes é um documentário fotográfico, às vezes é o assunto também, às vezes é o conjunto da obra. Olha, esse livrinho aqui, O Universo Simbólico da Obra O Saci, da minha amiga Maria Cleide da Silva Cardoso Pereira. Né? Tem um vídeo aqui em que eu faço considerações a respeito desse livrinho dela, né? Gente fina, Maria. Esse livrinho aqui, gente, é um livro premiado. Úmido. Olha aí a aqua narrativa. Tudo é água, né, na Amazônia, né? É do meu amigo Clay Souza, gente. Úmido. Esse daqui ele assinou ainda como Clay de Souza. Eu falava para ele, Clay, só Souza, cara. Tira o D. Porque senão, olha, só na oralidade fica parecendo que é uma mulher. Cleide. E não Clay de, né? Aí ele tem usado o Clay Souza, né? Não sei se eu fui a única pessoa a chamar atenção para essa ambiguidade, né? Aqui um trabalho do meu amigo Wilton Ribeiro, né, gente? Transformações Artísticas de Belém, 1960. É um trabalho de pesquisa. Ele trabalha a história da arte aqui na Amazônia, especialmente no Pará, né, em Belém. E aí ele me presenteou com essa pesquisa dele. Muito, muito bacana. Meu irmão Wilton, gente. Aqui, gente, vocês sabem do carinho e da admiração que eu tenho pelo meu amigo Joel Cardoso. É igual aí o Luiz Carlos se empolgou. Batman, Thor, Capitão América, Homem-Aranha, o cacete, olha. Oh, Luiz Carlos, vamos conversar depois, cara. Vai fazer uma surpresa para esse pessoal. E o Joel Cardoso, gente, escreveu o memorial dele, publicou, olha, Suíte em Sol Menor. Ele me presenteou com um deles, né? Isso aqui é a história da vida dele, cara. Muito bacana. Quando eu vou fazer um dia, vou aprender com um dele. Ah, gente, Contos de Fadas. Esse aqui é o um livro da Sara, ó. Contos de Fadas, de Perrault, Grimm, Andersen e outros. Apresentação da Ana Maria Machado. É um livrinho lindo, gente. Eu gosto desse formato de livro, sabe? Capa dura, fica um negócio luxuoso, né? E super. Olha, colorido, tem imagens coloridas, gente. Isso dá uma graça. Pena que são pequenas, né? Mas também proporcional ao livro, né? Luiz Carlos, já estão de olho no teu, nos teus mimos aí, cara. Cadê? Pois é. Olha, isso, acho que na época tu comentaste, Mônica, que eu tinha feito um vídeo sobre a tua amiga. Gente boa, Maria, lá de Castanhal. Ela é imortal, viu? Da Academia Castanhalense de Letras, gente. Muito bacana, né? Ah, gente, dois livrinhos que eu adoro, porque tem cheiro de infância, né? Eu até fiz vídeo para eles aqui, que são esses dois exemplares, e tenho outros que emprestei pro meu sobrinho.
A Biblioteca do Escoteiro Mirim, né? Adoro, adoro. Égo dos Caldos tem até o Thanos, cara. Pô, meu mano, tu tens um tesouro aí, né? Aprendi muito, pratiquei muito a minha leitura como leitor iniciante, gente, nessa coleção que eu comprava nas revistarias de livros, nas revistas de usados, né? Que tinham aqui perto da minha casa, ali na Feira da Cremação, tinha um senhor que era velhinho. A gente comprava dele, ele já reservava quando aparecia algum, que era coisa rara, né? Esse eu comprei em Curitiba quando eu estive lá. Esse aqui foi o Pedro que escolheu. A Valquíria me deu alguns livros, gente. Dentre esses livros havia esse aqui, do Origines Lessa, Memórias de um Fusca. E aí o Pedro gostou pra caramba do desenho e pegou. Eu ainda nem li esse livro. Não sabia nem por onde andava. Memórias de um Fusca, né? Vejam só. Remete a um outro tempo, né? O Pedro se apaixonou pelo desenho, né? Gente, é aqui vocês já perceberam, né? Que eu tô entrando na livrarada da meninada, né? Tem um aqui da Sara, ela que escolheu, ela que comprou, da Anne Rice, Entrevista com o Vampiro, né? Ela deve ter a paixão pelo Brad Pitt, né? E assim, é muito bacana porque é diferente. É versão em quadrinhos. Esse tom assim de sépia, gente, deu toda uma graça pro livro. Ficou muito lindo, sabe? Muito legal mesmo. E aí a gente percebe quando aparece o sangue, o contraste é brutal. Olhem isso. Né? Muito, muito joia, cara. Muito joia mesmo. Sara tem bom gosto. Ela sabe escolher, né, gente? Até marido. Modesto, né? E aí, povo, olha o que tá na minha mão aqui. Pra gente finalizar, né? Não tem um ali que vai ser o grande final. É, tá quente, gente. Olha só. Ei, Keila, pede pra Sara. Isso aqui, gente, é Diário de um Banana, cara. O Celtinho, quando estava aprendendo, né, a gostar de ler, hoje ele lê sem a gente precisar, né? Mandar, ele lê as coisas da escola e tal. De vez em quando ele tem algum livro pelo qual ele se interessa. Tá? E aí, mas quando estava no lance da. Isso, tinha isso? Eu não quero apanhar a menina. Ele estava aprendendo, devem ter outros espalhados aqui ou na casa da minha mãe. E aí a gente comprava, olha, aqui tem sete, gente, sete livros da. E eu até li vários, né? Tem até um vídeo aqui em que eu faço, né? Literatura Dark, isso mesmo, Eli Carla. Né? Olha, aqui ela já tá de olho, Eli Carla. Então aqui, olha, vejam, é só essa edição que é brochura. Mas depois eles fizeram um negócio de um pacote, comprava um monte, né? Que vinha só essa edição de capa dura. Então tem esse daqui, Dias de Cão, Segurando a Vela, Maré de Azar, Vai ou Racha, Gota d'Água, Roderick é o cara, A Verdade Nua e Crua, né? Então esses daqui, aí veja, quando o Celtinho já se desinteressou um pouquinho mais pelos livros que já tinha lido e tal, ele deixou jogados por aí. Gente, o livro a gente sabe que custa caro, né? Pô, e a gente tem todo um lance de um afeto pelo livro. E aí eu não deixo a coisa se estragar assim, né? Já me basta, porque quando aconteceu isso comigo, por exemplo, em relação às minhas coleções de revistas em quadrinho, especialmente aquelas Disney Especial, tinha umas da década de 70, gente. Quando eu era menino, no final dos anos 80, início dos anos 90, e aí eram livros que tinham, revistas que tinham 20 anos. Então, quando eu me desinteressei, elas se acabaram, porque não tinha ninguém que tivesse assim mais responsabilidade, maturidade do que eu para juntar aquele material e guardar, né? Então, eu estou fazendo com o Celtinho e com os livros o que eu gostaria que alguém fizesse comigo quando eu estava na fase dele, né? Então, só passar aqui para tirar uma poeirinha, gente. Então eu estou resguardando. E o Pedro já está começando a. É claro que eu tenho que ler para ele, né? Que ainda está aprendendo. E aí ele. Olha, papai, um O! Ele toda hora. Ele, olha um A!
Ele está aprendendo, né? A gente ainda está. Esse foi o primeiro ano dele na escola, era para ele ter ido no ano passado, mas a pandemia não estava fácil. E aí a gente ficou com medo, né? Aí de modo que ele foi, entre aspas, atrasado, né? Aí ele está começando agora, devagarinho, mas ele está animado com a escola e é assim. Agora ele quer que eu fique lendo os livros para ele. Olha, eu estou devendo para ele, né, gente? A história do sapo Chué, que ele chama de sapo José, que Chué é muito feio, papai. Colocar aqui. E aí o último, gente, que eu separei aqui, é esse do Pedro, né? Que é um livro que eu salvei também, né? Porque ele tava no, mas assim, foi um presente da minha amiga querida Andrea Cosi, né? O um livro chamado Monstros, que é um livro que tem, acho que já mostrei em outros vídeos, em algum outro momento, que funciona dessa forma. A criança tem surpresas, ó. Os monstros saem debaixo da cama, tal. E aí o Pedro se diverte com isso, cara. Então aqui dá para mexer, ó. Mexe. Opa, tem que ser com todo o curi. Ah, aqui. E aí os monstros aparecem na banheira. Entenderam? Tinha negócio de uma rodinha aqui que girava, mas ele já perdeu, mas a portinha ainda tem aqui. Tchuc! E os bichinhos saem de dentro da porta, ó. Abriu a porta, os bichinhos, os monstrinhos escapolem. Aqui nessa máquina de lavar tinha um negócio que girava e apareciam os monstros, mas esse já dançou, né? Aí aqui, ó. Puxou pra cá. Opa, deixa eu levantar pra mostrar. Ó, puxou aqui. Tchuc! Empurrou. Aí isso aqui é uma felicidade para a criança, gente. Aliás, do adulto se encanta, imagina a criança, né? Aí tem esse grandão aqui, galera. Olha, chup. Olha, tá até torto aqui, ó. Vou deixar ficar um tempão aqui pra. Oh! Já deu uma rasgada. Mas é aquilo, é acidente de trabalho, né? Então, livro para criança, gente. Monstros. Cadê a autoria? Johnny Arthur e Meg Batson, Bateson, uma coisa assim, né? Bateson. Muito legal, né? Isso que é presente para criança, ó. Opa. Tem maior cuidado, né, gente? E tem que ser assim. Isso, a Andrea tem aí os livros que ela organizou, né? Os apanhadores de histórias, tá? Os contadores de histórias, junto com a Sônia. Eu já mostrei na outra live. E assim, gente, só tenho a agradecer pela companhia de vocês. A princípio, não sabia quantas vezes a gente precisaria se reunir para fazer essa atividade. Mas assim, eu acho que agora são 6 ou 7 ou 5, sei lá, eu perdi as contas. Importante dar livro para criança, né, Li Carla? Para qualquer pessoa, na verdade, né? Mas para criança, sobretudo, para ela aprender que o livro tem um valor, né? Então, poxa, eu adoro ganhar livro, gente. Só que eu também tenho um problema, né? Às vezes as pessoas me dão livros que eu já tenho, então é um problema, né? Para a pessoa, né? Aí já, eu não contei, né, quantas são, mas, gente, ainda agora eu estava conversando com a Keila no telefone, e aí ela estava chamando já de história sem fim, né? Mas aí vai ter fim, gente. E o fim vai ser amanhã, eu vou me planejar para a gente fazer a live tradicional da sexta-feira, às 8 horas, e aí eu vou arrumar o último monte, que são livros que tematizam a Amazônia sob diversos aspectos, principalmente no que diz respeito ao nosso imaginário, que é esse recorte que eu tanto abordo aqui, né, gente? Sim, Mônica, a gente tem que. Olha, bora ver se na semana que vem a gente se encontra, né? E aí, a gente resolve essa questão. E também se rever, né? Saudade de vocês. E aí, gente, nós vamos concluir com a Amazônia. Valeu, Luiz Carlos. Ei, Luiz Carlos, vamos marcar, cara, para tu mostrar essa coleção de bonecos aí, né?
Aí tu limpas antes, porque com 500 e tantos bonecos a gente vai levar mais uns 2 dias de live. Pelo zelo que ele tem, gente, não deve ter um grãozinho de poeira nesses bonecos. Faz assim, vamos mostra assim panorâmica e seleciona as raridades para mostrar para o povo e contar um pouquinho das histórias, né? Porque eu, quando eu era criança, tinha um monte de bonecos. Tem gente. Tinha os bonecos, por exemplo, dos Thundercats, que era promoção da Pepsi. A gente, se achasse uma fichinha premiada, ganhava um boneco dos Thundercats, o caminhão dos Thundercats, trator, né? Era o tanque dos Thundercats. É, muita onda, cara. Então, vinha também, num período anterior, uns bonequinhos de plástico, assim, que vinham numa base. Olha aí, o Luiz Carlos tem. Vinham numa base, né? Como se fosse um balão de quadrinho, assim, né? Desse formato. Como se fosse uma bolacha de maisena, e aí o bichinho vinha em pé. Eram brindes também no refrigerante, né? Então, já esse tipo de souvenir, Thundercats, oh! Tem até a camisa dos Thundercats. Eu vou usar essa camisa quando for o dia dos casos. Então, gente, tem muita coisa que é memória, né? Que a gente pensava que era quinquilharia algum tempo, mas com essa valorização da cultura geek, isso está voltando com força total, de modo que o Luiz Carlos tem aí, gente, é uma fortuna. Fortuna no sentido metafórico, né? É, tens a máscara, caramba. E no sentido monetário também, né? Imagina se ele resolve começar a leiloar na internet aí. Mano, vai ficar barão quando a gente perguntar: e cadê o Luiz Carlos? Foi para Paris. Ah, droga. Gente, vocês têm alguma pergunta, alguma curiosidade? Vamos para a reta final, né? Aí eu fico por conta de vocês. O papo tá bom, né? E aí, gente, olha só, tem uns livrinhos aqui que não são da Amazônia, mas eu acho que até mostrei para vocês no outro dia. Estão aqui de enxeridos, né? Ó, sempre prevenido, gente, que esses stickers aqui, esses, né, papelzinho de grudado, não sei nem o nome disso. Contos de Fantasmas, do Daniel Defoe. O livro do Eros, né, do Boto Tokushi, que eu tô lendo. E aqui Mitologia Grega, gente, também, olha. Ovídio, as metamorfoses do Ovídio, né. Essas metamorfoses cantadas num poema maravilhoso do Drummond, né. Quando desejo os outros é o que falam. Oi, Ricardo, eu que agradeço pela companhia, pela interação. Vocês já sabem que eu me divirto pra caramba. E assim, eu me sinto. Tenho a sensação do dever cumprido, sabe, gente? Porque se Deus me deu a oportunidade de eu acumular esse pouquinho de patrimônio cultural que eu tenho aqui, né? Acho que é uma obrigação que eu tenho compartilhar, né? Mostrar pro pessoal. Olha, isso que a Kelly tá comentando. Obrigado, Kellen, né? E aí é isso, gente. Agradeço nesta tarde quente de quinta-feira, 14 de julho, plenas férias, e nós aqui, os inveterados por livros, pessoas que amam os livros, que acham que... Acham não, né? Pessoas que têm a convicção de que uma arma transformadora do mundo é o livro, né? Estamos aqui reunidos para a gente conversar sobre livro. Ô, Márcia, acho que é o primeiro comentário teu. Bem-vinda, viu? Muito obrigado. Aí, é com certeza a iniciativa de dar livros para crianças é muito bom, e quando não lê, vamos lendo para os pequenos. É isso, o pessoal criou um termo muito interessante, né? Que é mediador de leitura. Que aí é aquela história, né? Quando a criança não tem uma prática, ela não tem como ir sozinha, com autonomia, né? A gente vai construindo isso, vai mediando a leitura. E é exatamente isso, Márcia. A gente vai lendo, fazendo a história criar vida para a criança, né? E aí, vejam aqui o vídeo que eu gravei com o Pedro sobre a Chapeuzinho Vermelho, gente. A maior graça é que chegou um momento, e vocês sabem que contar uma história para a criança é se preparar para repetir incontáveis vezes. E aí eu li a história para ele, mas aí quando... E também ele via alguns vídeos, né? Só que nos vídeos
ele via a versão dos Green, que tem aquela história do caçador que abria a barriga, né? Aí eu resolvi contar a do Perrault, que é a que acaba quando a Chapeuzinho foi comida pelo lobo. Aí acabou a história, tal, acabou a gravação, ele fez a maior confusão. Não, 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 tem que ter o caçador. Aí eu emendei a gravação para falar do caçador, porque ele fez questão, foi uma confusão, mas foi muito engraçado, gente. E mostra o quanto a criança está atenta, né? Na construção do seu trabalho. Teve um livro da Dona Zeneida que dois pássaros saem em busca de uma solução para um problema e eles viajam dia e noite. E aí, gente, numa página do livro, deixa eu pegar aqui para exemplificar, o livro do Paulo Nunes está aqui, né? O Mosquito que Engoliu o Boi. Aí está assim na ilustração. Nessa página tem um pássaro voando à noite. E nessa outra tem um pássaro voando de dia. Eu passei concentrado no texto. Ele falou: pai, por que que um está viajando de dia e o outro está viajando de noite? Aí eu não tinha observado. Ele observou, né? Então a gente não subestimar o senso de observação da criança. Isso já é fazer leitura, né? E aí é muito bacana e surpreendente, né? Então se a gente coloca a criança em contato com esse tipo de conteúdo, pode apostar, a gente já está fazendo formação de leitores, né? Vai ser um cidadão melhor porque vai ser um leitor. E vocês sabem que a gente tem tido carência aí de bons leitores, né? Tanto que o camarada acredita na mensagem do Zap, né? Tá no WhatsApp, tá? Não, tá, é verdade, apareceu, gente. Pelo amor de Deus. E aí dá nessas barbaridades que a gente tem acompanhado, né? Mas é isso, povo. Ele, Carla, te cuida, saúde para ti, saúde para todos nós. E aí vamos recarregar nossas baterias para a gente se organizar para amanhã, gente. Concluir a história sem fim, né, Keila? Olha a Mônica brincando com o bordão do Jojoca. Um beijo, um queijo, uma folha de alface. Valeu, gente. Obrigado. Agora eu vou terminar com aquela. Ainda não nem baixei as vinhetas aí, Keila. Vou baixar para colocar. Amanhã vai ser com novidade, aquela extra que tu me mandaste. Vou já usar, que ficou muito jóia, ficou muito engraçado. Então, gente, deixa eu colocar outra vinhetinha aqui. Para finalizar, também o um convite para quem chegou depois se inscrever no canal, recomendar para os amigos, não esquecer de dar o like, né? Fofocar, tricotar e sempre aparecer aqui, porque afinal de contas essa casa aqui é nossa, né, gente? Valeu, gratidão, gratidão, bom sossego, bom resto de tarde, boa noite para todos nós. Um abraço, gente. Agora eu vou dar um tibum ali com a molecada. Tchau. Peraí, que deu zebra aqui, gente. Ah, não, apertei no botão errado. Ainda congelou aqui. Agora vai. Tchau. Não, não foi, gente. Peraí. É, o Aquila tá meio enviesado isso aqui. Não, eu só vou me contentar depois que eu botar essa vinheta da minha amiga. Deixa eu voltar de novo. Gente, mais uma tentativa. Agora vai com vinheta. E aí, vamos tentar. Cruza os dedos aí, gente. Agora vai. Tchau. Agora foi.